Esse ofício é só de ver os outros fazendo e eu fui tentar construir para mim a primeira embarcação para que eu tivesse a certeza de que eu estava construindo um barco para mim pescar. Nós temos hoje 5 construtores, um não está produzindo mais, mas assim, sem esses nossos construtores, sem a expertise que eles adquiriram ao longo do tempo, a pesca de Lagoinha estaria fardada ao fracasso. Meu nome é Antônio Leonizo Ribeiro. Esse é o meu nome que veio da minha família, né? Mas o meu nome meu que eu sou conhecido aqui como de guerra é Antônio Banqueiro. Tenho conhecido mais pelo meu apelido. E comecei a trabalhar na arte de carpinteiro, a trabalhar nela, sim, executar ela. Eu já tinha uns 35 anos, 30 para 35 anos. Foi quando eu comecei a executar o trabalho de carpinteiro com minhas próprias mãos. Eles que ainda mantêm com que essa cultura do paquete, porque aqui é paquete, continue proporcionando que a gente adentre dentro do mar para ir buscar o alimento. E não só o alimento, é entretenimento também, é saúde. É a fortaleza da Lagoinha é a atividade da pesca. E sem esse profissional, nós não teríamos êxito nas nossas empreitadas. Esse trabalho entre pai e filhos. Então, nós executamos o trabalho, faz e até o barco ficar no ponto de navegar no mar. Os materiais é madeira, né? Que é para fazer as costelas, vamos dizer assim, né? O cabeço, tamanca, cintado. As ferramentas que a gente utiliza, plana, serrote, furadeira, usa lixadeira com disco de policorte para cortar o material. Aquele que é preciso cortar com a lixa, policorte a gente corta e o outro que não é preciso a gente corta de serrote. E aperfeiçoa com enxó e plana. A ideia é que a gente possa ter o nosso estaleiro para poder a gente ensinar às futuras gerações esse conhecimento centenário, né, que foi adquirido ao longo dos tempos, dessa expertise. Nós temos nesses profissionais um respeito muito grande para a gente continuar essas atividades. Nós temos um outro desafio, que é a pesca predatória. Essa que destrói os nossos arrecifes e inviabiliza que novos arrecifes se construam e se torne um habitat mais natural para que as espécies se acheguem e ali a gente consiga capturar. A gente também tem ideias para poder minimizar essa situação, retirando a questão das malhas predatórias, que são as malhas que destrói os arrecifes, e substituir elas pelo projeto dos currais, que aí a gente poderia fazer uma distribuição do esforço da pesca com mais concentração e a fazer um melhor aproveitamento do pescado. E a minha família tudinho. E tudo não foi do outro canto, não, foi do mar, porque eu não sei ler, né? Não sei escrever.
Eu fazia o meu nome ruim, hoje não faço mais de vida minha vez, porque assim eu não chego, por acaso não chego. Mas a minha vida foi uma mesmo. Comecei com 7 anos, terminei com 7. Eu me casei com 19 anos. Hoje estou na função de 77, né? Sim. Passei mais de 30 anos, tá assim. E assim dá até vontade de ir. Eu me sinto mais seguro dentro do mar do que no chão. E a gente não pode simplesmente permitir que a gente seja engolido pela essa globalização predatória das culturas, das atividades, que é essa situação. Espero que a gente tenha êxito para o futuro. Passar isso para a nova geração é para que uma tradição que vem dos séculos não termine sem resposta. Então, o pescador vai lá, efetua o seu trabalho e dá a resposta como produz, para a sua sobrevivência sem ter que estar na porta de alguém. O mar representa para mim a minha vida. E profissão nenhuma vai ser mais digna do que a minha profissão de pescador.